situação que ela quer ficar machucada e menininha. É, foi a mesma coisa lá no quarto. Levanta sua cabeça, pode machucar os dois lados, tá? Cabeça agora, tá? Você segura na bochecha e pai segura. Não, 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 não. Não bota a mão. Nada em mim. Segura o beijo, vai. Segura, olha pra. Isso, vai. Não, para que eu tô com o pão. Oi? Aí eu vou botar pra ir pra vocês tirarem melhor, tá? Parabéns, olha. Nossa, quanta gente! Meu Deus! Tô brincando com você!